O Vodão estudando. Não, não foi eu não, ele não sabe não, eu sou cuidadoso sim. Ele não sabe dobrar. A Renata que ficou pra fazer isso aí e não fez. O quê? Mas é os dois que dormiam, dois em sol, cada um dobrava um. Filmar a avó reclamando? Não, tô falando, tô ensinando. Não tô reclamando. Não, olha, eu não falo mais nessa vida, porque... Então você vai ficar muda, é? A filha não ouve a gente, sabe? Então, eu não conformo com coisa dele. Tá certo. Teu filho não ouça. Me conformo, porque meu sobrinho não tem mais respeito. Ele solta uma bufa de abraça pra você. Olha que mentira. Dá certo. Aí leva pra sua namorada assistir. A outra fica tirando com a minha cara. Eu vou tirar a cara dela também. Olha só, quando acorda fica tão bonita. Cadê o Vodãozinho? Tá estudando. O outro. Desde as 5 horas. É assim que você quer a consistência? Como é que fala? É assim mesmo? É, não é muito vai grosso. Não tem outros passos aí, não, né? Vai no suquinho de manga pra nós. Quilo, quilo. Que a coalhada ela não fez de raiva. Mas então, mas. Quilo, quilo. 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 Tá vindo. Quilo. Eu que mando. O Vodão ali. O outro Vodão? Outro? Aqui é o carente. Vodão Júnior. Vodão Júnior. O Renato que vem de braço aberto. Lucas, olha aqui. Ele dá o abraço da benção. É. A pose da avó. Olha só a pose da avó. Olha aqui, ó. Hã? Anda. Hã? Aí eles vão falar, mas que negócio é esse? É cozinha? É colchão? Fazendo suco perto do colchão. O que é isso?